car, door. Em inglês americano a gente enrola o R. Como que a gente faz esse som? Porta, carta. A língua vai lá pra trás, aponta pro céu da boca e não encosta. E o som do R é sagrado. Sempre igual no início, no meio, Different. ou no final. Se a gente fizer um som de R, cair num som de L, a gente fica com girl, squirrel, world, word, world. O W a gente faz desarredondando os lábios. R a gente faz com a língua. World. Quer aprender inglês ou melhorar sua pronúncia? Comenta Express aqui embaixo. Bons estudos.